Pessoal, no vlog de hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu dia a dia, né? Aqui eu tô mostrando as panquequinhas que a gente fez de ursinho com meu presentinho e o Nicolas sendo ator. E eu falando pra ele fazer as caras e bocas ali e foi aprovado as panquequinhas. Aí, né, vai chegando o final do ano, a gente vai querendo mudar a casa. Na verdade, eu quero mudar a casa o ano inteiro. E aí eu vou colocar uns trechinhos de uns vídeos que eu fiz para as outras redes sociais, que é a mudança no meu escritório, né? Colocando também Baudry e mudando ali um pedacinho do meu cantinho ali do escritório, tudinho. E depois também vou mostrar uns trechinhos da gente consertando a parede e pintando a parede do quarto. Olha, gente, tô terminando aqui o escritório. Pintei uma vez aqui. Falta pintar, terminar, mas tá, ó, uma bagunça. Aqui no quarto eu já pintei de nós aqui. Meu marido já consertou o que tinha pra consertar ali. E agora falta eu pintar. Passar massa e pintar. Analisei aqui o quarto. Houve um pequeno problema. Saiu aqui um pouquinho. Ai, que raiva. E olha como que manchou. Tá molhado ainda, ó. Tá molhado ainda aqui essas partes. Mas eu passei aquela tinta. Esqueci a tinta. No caso, fica brilhando, né? Ela não fica fosca igual a parte de cima. Porque ajuda a limpar e ajuda com a umidade. Estamos aqui montando mais um. Nem sei dizer como que é o nome disso, para tirar foto. Não é, porque é um cenário, né? Acaba sendo. E, gente, o chocolate, coitado, tá frio aqui já, mas tá uma delícia, um cheiro muito bom. O marshmallow já derreteu tudo aqui dentro, olha. Que foi. Mas O que que você quer, Nico? quero comer. Nicolas só quer. Tá de olho no quê? Quero comer. O que que você quer ali? Marshmallow, mas já comeu. Agora tá ali, Eu não tô então, falando só o marshmallow. só comer. Eu não tô falando só o marshmallow, eu tô falando isso tudo. Ah, é? Oi, gente. Hoje chegou minhas comprinhas que eu fiz na Shein. Eu fiz a comprinha dia 11, né? 11 do 11. Novembro, e hoje é dia 23 de novembro e ela já chegou aqui. Eu fiz umas comprinhas para o Natal. Compramos esse pijaminha aqui. Falei compramos porque comprei eu, minha filha e a minha irmã pra gente usar no Natal. Primeira compra. Comprei esses adesivos de unha. Eu acabei comprando algumas coisas para unha. Esse adesivo. Esse kit de pincel. Que mais? Esse carimbinho aqui. Mais coisas de Natal. Comprei esse cortador de biscoito, que é pra colocar em caneca. Esses talheres, ó.
De sobremesa, né? Comprei esses adesivos, que é pra colocar na taça no Natal, pra você diferenciar a taça das pessoas. Comprei essa caneta. Tem várias cores. De Natal, ó. Comprei esse kit de xuxinha, também natalino. Scratch, sei lá, não sei falar. Olha o Nicolas Jingle Bell. Feliz Navidad. Feliz Natal.